crianças! Como é que vocês estão? A tia Marta tá morrendo de saudade. E o coração, ó, tum, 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 de amor por vocês. Mas hoje vamos ter mais uma aulinha aí. Mas antes, vamos fazer a nossa prece. Fechar os nossos olhinhos, pensar em Jesus, trazê-los para dentro do nosso coração e pedir que a paz e a harmonia esteja com todos nós, com a nossa família e com o país, o mundo inteiro. Que assim seja. Bom, pessoal, dando continuidade ao nosso trabalho das aulinhas da criação divina, já vimos como a Terra surgiu, como surgiram os minerais, os vegetais. Sabemos que os vegetais ganharam fluido vital. E os animais? Hoje nós vamos ver o que foi que, além do fluido vital, os animais ganharam. E aí, vocês vão assistir, vocês depois vão dizer para a titia o que foi que vocês entenderam, tá certo? Então, até já, e mais tarde, quando terminar o vídeo da historinha, a gente se fala, tá ok? Beijo! E assim, o nosso planeta estava ficando lindo, iluminado, quentinho. Tinha água para refrescar a vida, tinha vegetais, flores coloridas, frutos. Mas faltava movimento, mais sons, além dos sons da chuva e dos trovões. Deus, que nunca para de trabalhar, continuava a criar. Ele enviou substâncias elementares bem simples para as águas e criou os primeiros animais. Colocou fluido vital. E o que mais ele criou de presente para o reino animal? Quem sabe? Princípio inteligente todo animal tem, do pequeno ao grandão, princípio inteligente eles têm. Esse foi o presente, princípio inteligente. Deus deu ao reino animal e colocou um princípio espiritual. O princípio inteligente para habitar os corpos dos animais. Os primeiros animais surgiram na água há muito e muito tempo. Eles não eram iguais aos animais que conhecemos hoje. Eles eram bem diferentes, simples, unicelulares, tão pequenininho que nem dava para enxergá-los e eram parecidos com uma gelatina. Isso mesmo, gelatina. Com o passar do tempo, os animais foram evoluindo. Quanto mais o tempo passava, mais Deus ia criando outros animais que também viviam na água, como os crustáceos, os moluscos, os peixes. Esses novos animais já não eram tão pequenininhos e nem se pareciam com gelatina. Como tudo que pertence ao reino animal, todos os animais que Deus criou para viver na água, têm fluido vital e princípio inteligente. Depois de um tempo, os animais da água quiseram conhecer o mundo lá fora,
que estava tão lindo e colorido. Eles não queriam mais viver só na água. Então Deus é tão bom que soprou mais princípio inteligente na água do nosso planeta, junto às substâncias elementares. Sabem o que aconteceu? Apareceu no reino dos animais? Papai do céu criou os animais que sabem nadar como os peixes, mas têm patas para caminhar na terra. São os anfíbios, como os sapos e as rãs. E os répteis, como os lagartos, as tartarugas e os jacarés. Foram então se espalhando pelo nosso mundo. O nosso planeta ficou com mais vida em movimento, com bichinhos que pulam e outros que sabem caminhar se arrastando. Os animais da água ganharam novos amigos que, além de nadar, também sabem caminhar. Assim, meus queridos, acontece a evolução. E aí, pessoal, gostaram da historinha? Vocês viram como foi que surgiram os primeiros animais? E o que eles pareciam com o quê? Quem que sabe? Uma coisa que a gente adora comer? Pois é, e depois eles foram evoluindo, né? Nós vimos isso. Então, na próxima aula, nós vamos dar continuidade aos animais até a chegada do homem na Terra. Viu? Não esqueçam de me dar um retorno desse vídeo. Atenção, papai! Atenção, mamãe! Eu acho que agora, na nossa turminha, só os meninos estão dando retorno. Eu quero ver a voz das meninas, ok? Então, gente, vamos encerrar. Vamos pedir, agradecer a Papai do Céu, a Jesus, que nos dê uma semana de paz e de harmonia. E até o próximo encontro. Titia vai continuar morrendo de saudade de vocês. Mas não podemos esquecer de usar a máscara e usar também o álcool em gel e lavar bem nossas mãozinhas. Ficando em casa, hein, gente? Beijo, até a próxima! Coração!